Ok, nós vamos começar a ver com o português por haïtien. Primeiramente, nós vamos aprender como conhecer como eu salir mundo em português. Nós vamos ver todo tipo de salutação lá. Ok, primeiramente, nós vamos ver como eu digo bonjour. Bom dia. Bonjour. Bom dia. Nós vamos ver por bonsoir. Boa noite. Bonsoir. Boa noite. Valeu. Bon après-midi. Boa tarde. Bon après-midi. Boa tarde. Comment vous êtes? Como você está? Comment vous êtes? Como você está? Muito bem. Estou bem. Muito bem. Estou bem. Eu mesmo. E você? Eu mesmo. E você? Est-ce que eu tenho fome? Beleza. Est-ce que eu tenho fome? Beleza. Tenho fome. Beleza. Tenho fome. Beleza. Como é ele? Como é seu nome? Como é ele? Como é seu nome? Meu nome é Macon. Meu nome é Macon. Mangele Macon. Meu nome é Macon. Que nacionalidade teu? Qual é a sua nacionalidade? Que nacionalidade teu? Qual é a sua nacionalidade? Na que país sou ti? Você é de onde? Na que país sou ti? Você é de onde? Eu sou de Haiti. Eu venho do Haiti. Eu sou de Haiti. Eu venho do Haiti. Mãe é haitien. Eu sou haitiano. Mãe é haitien. Eu sou haitiano. Ok, vamos continuar avec o resto da conversação. Como yorele ville ou sotia? Qual o nome da sua cidade? Como yorele ville ou sotia? Qual o nome da sua cidade? Que langue ou parle? Que língua você fala? Que langue ou parle? Que língua você fala? Moi parle créole, français, espanhol, ak anglais. Eu falo crioulo, francês, espanhol e inglês. Combien années ou gagne? Quantos anos você tem? Combien années ou gagne? Quantos anos você tem? Quel âge? Qual a sua idade? Quel âge? Qual a sua idade? Moi j'ai 24 années. Eu tenho 24 anos. Moi j'ai 24 années. Eu tenho 24 anos. Moi bien content reconnaître. Muito prazer. Moi bien content reconnaître. Muito prazer. Moi songe famille moi. Estou com saudades da minha família. Moi songe famille moi. Estou com saudades da minha família. Na vídeo essa não vai aprender a pronunciar alfabeto português. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q.
R S T U V W X Y Z. Na vídeo só não para aprender contar em português. Um, de, dois, três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez, onze, onze, doze, doze, treze, treze, quatorze, quatorze, quinze, quinze, seize, dezesseis, dezessete, dezessete, dezoito, dezoito, dezenove, dezenove, vinte, vinte, vinte e um, vinte e um, vinte, vinte e dois, vinte e três, vinte e três, trinta, trinta, quarenta, quarenta, cinquenta, cinquenta, soixante, sessenta, soixante, setenta, quatrovent, oitenta, quatrovendiz, noventa, cem, cem, de cem, duzentos, toação, trezentos, quatrocent, quatrocentos, seiscent, quinhentos, seiscent, seiscentos, setecent, setecentos, huitcent, oitocentos, neuvecent, novecentos, mil, mil, de mil, dois mil. Na vídeo só não vai falar de rádio. Maiô, malha, chemise, camisa, pantalão, calça, boot pantalão, bermuda, slip, cueca, quilote, calcinha, wob, vestido, jeep, saia, chaussette, meias, soulier, sapato ou calçado, képi, boné, ferro passerado, ferro de passar roupa, passerado, passar roupa. Na vídeo sa nou va apran direksyon avèk pozisyon. Direksyon
Direção. À droite. À direita. À gauche. À esquerda. Tout droit. Direto. En haut. Em cima. En bas. Embaixo. Devant. Frente. Derrière. Atrás. Na mitan. No meio. À côté. Ao lado. Ici. Aqui. L'autre bord. Lá. En dedans. Dentro. Dehors. Fora. Loin. Longe. Près. Perto. Ok, na vídeo só não pode aprender a fazer questão em português. Que mundo? Quem? Que cote? Onde? Coteu? Cadê você? Quiça. O quê? Por quiça. Por quê? Aquile. Quando? Aquile. A que hora? Aquile ali. Que hora é? Quijo. Que dia? Como assar ele? Qual o nome disso? Quijan Yodi. Como se diz? Ou como que se fala? Que sassavledi? O que isso quer dizer? Combien? Quanto? Coma? Como? Por que les? Para quem? Na vídeo só não pode aprender julho, maio, avec saison. Na semana. Os dias da semana. Lundi. Segunda-feira. Mardi. Terça-feira. Mercredi. Quarta-feira. Jeudi.
Quinta-feira. Vendredi. Sexta-feira. Samedi. Sábado. Dimanche. Domingo. Hier. Ontem. Jeudi. Hoje. Demain. Amanhã. Si bon Dieu voulait. Se Deus quiser. Talé. Daqui a pouco. Taléa. A pouco. Déjà. Já. Avant. Antes. Après. Depois. Avant-hier. Antes de ontem. Après-demain. Depois de amanhã. Moi, dans l'année. Os meses do ano. Janvier. Janeiro. Février. Fevereiro. Mars. Março. Avril. Abril. Mai. Maio. Juin. Junho. Juillet. Julho. Août. Agosto. Septembre. Setembro. Octobre. Outubro. Novembre. Novembro. Décembre. Dezembro. Saison na année. As estações do ano. Printemps. Primavera. Été. Verão. Outono. Outono. Hiver. Inverno. Na vidéo ça nous va parler de couleur. Couleur yo. As cores. Blé. Azul. Rouge. Vermelho. Jaune. Amarelo. Vert. Verde. Blanc. Branco. Noir. Preto. Orange. Laranja. Rose. Rosa. Gris. Cinza. Marrom. Marrom. Creme. Creme. Chocolate. Chocolate. Mauve. Roxo. Na vídeo ça nous va apprendre quelques verbes en portugais. Faire. Fazer. Manger. Comer. Boire. Beber. Marcher. Caminhar. Chitar. Sentar. Reter. Ficar. Aller. Ir. Acheter. Comprar. Van. Vender. Travai. Trabalhar. Parler. Falar. Vai. Dar. Prêter. Emprestar. Risquer. Arriscar. Tourner. Voltar. Blesser. Machucar. Poter aller. Levar. Poter venir. Trazer. Mandar.
Perguntar. Prier. Rezar. Meter. Colocar. Commencer. Começar. Finir. Terminar. Tomber. Cair. Lever. Levantar. Laver. Lavar. Tromper. Enganar. Songer. Lembrar. Blier. Esquecer. Vini. Vir. Descendre. Descer. Monter. Subir. Pran. Pegar. Aprende. Aprender. Entrer. Entrar. Sortir. Sair. Vidéo sa gen apil mo importan la dan ki ou kapab apren. Pou le ou apren pli yon formile, le ou pral fè yon bagay importan nan yon biwo, kote ou pral mando yon seri de informasyon pou rempli, kote ki ou kapab apren mo sa yo, pwetèt lò rive pou pa gen aken problèm. Sobrenome. Siati. Nome. Non. Data de nascimento. Date au fait. Nacionalidade. Nationalité. Naturalidade. Ville côté au fait. Sexo. Sex. Filiação. Non mamão ak non papau. Estado civil. Etat civil. Solteiro, solteira. Celibaté. Casado, casada. Marié. Divorciado, divorciada. Divorcé. Viúvo, viúva. Veuve. Profissão. Profession ou métier. Endereço. Adresse. Bairro. Quartier. Telefone. Telefone. E-mail. E-mail. Celular. Celilé. Certidão de nascimento. Batisté. Passaporte. Passport. Carteira de identidade. Cat identité. CEP. Code postal pour zone côté Ouretea. Carimbo. So. Visto. Visa. Ok, na vidéo ça nous va parler de hygiène. Savon toilette. Sabonete. Savon laver. Sabão. Clorox. Água sanitária. Torchon. Pano. Fé propre na caela. Fazer faxina. Balê. Varrer. Baleia. Vassoura. Laver. Lavar. Laver vaisseau.
Lavar a louça. Lavelada. Lavar roupa. Bocedã. Escova de dente. Pato dentifrice. Creme dental. Kotex. Absorvente. Gilete. Gilete. Rasoar. Barbeador. Cisou. Tesouras. Copa. Limpo. Nettoyer. Limpar. Fé barba. Fazer a barba. Couper cheveux. Cortar o cabelo. Banhar. Tomar banho. Na vídeo só não pode falar de só nunca vir na cozinha, só nunca manjar, só nunca boer. Assiette. Prato. Bol. Prato, fundo. Quié. Colher. Fourchette. Garfo. Couteau. Faca. Timbal. Copo. Taça. Xícara. Chaudière. Panela. Castrol. Frigideira. Bom cadeirica. Panela de pressão. Lechô. Fogão. Frigidaire. Geladeira. Fu. Forno. Lavabo. Pia. Manger. Comida. Zonhon. Cebola. Caote. Cenoura. Epis. Tempero. Magui. Caldo magi. Diri. Arroz. Pois. Feijão. Sel. Sal. Sic. Açúcar. L'huile. Azeite. Poisson. Peixe. Viande. Carne. Viande bœuf. Carne de boi. Cochon. Porco. Poule. Frango ou galinha. Zèle poule. Assa. Cuisse poule. Coxa. De l'eau. Água. Gi. Suco. Cola. Refrigerante. Pâté. Pastel. Zé. Ovo. Pain. Pão. Farine. Farinha. Pomme de terre. Batata. Espaguete. Macarrão. Lixo en pile. Está muito quente. Sauce. Molho. Maí. Milho. Fui. Fruta. Papai. Mamão. Toranje. Laranja. Ananá. Abacaxi. Faire manger. Cozinhar. Couler café. Coar o café. Moi pas aimé. Eu não gosto de. Moi gangu. Estou com fome. Manger. Comer. Déjeuner. Café da manhã. Manger midi. Almoço.
Souper. Jantar. Manger à Paris. A comida está pronta. Vous mangez déjà? Já almoçou? Ligaté. Está estragado. Na vidéo ça nous parle apprendre parti na ko moun. Tête. Cabeça. Cheve. Cabelo. Po. Pele. Vie. Olho. Zorei. Orelha. Né. Nariz. Bush. Boca. Dan. Dente. Figui. Rosto. Cu. Pescoço. Ventre. Barriga. Tete femme. Seios. Tete garçon. Peito. L'estomac. Estômago. Do. Costa. Bra. Braço. Me. Mão. Duet. Dedo. Rein. Rins. Senti. Quadris. Vagin. Vagina. Peni. Pênis. Quiz. Coxa. Genu. Joelho. Pie. Pé. Sang. Sangue. Langue. Língua. Ok, na vídeo só não vai aprender religião eu em português. Religião. Religião. L'église. Igreja. Bíblia. A Bíblia. Chrétien. Cristão. Cristã. Protestant. Evangélico. Evangélica. Pasteur. Pastor. Catholique. Católico. Católica. Pé. Padre. Mé. Freira. Fré. Irmão. Sé. Irmã. Fodu. Candomblé. Ugã. Pai de santo. Mambo. Mãe de santo. Luá. Orixá. Vídeo sai a pôr avec la santé. Quer que bagaie o capabezinho se encaú tá malado. Docteur. Doutor. Doutora. Infirmière. Enfermeira. Enfermeiro. L'hôpital. Hospital. Poste santé. Posto de saúde. Pharmacie. Farmácia. Analyse. Exame. Remédio. Remédio. Sérum. Soro. Exeat. Receber alta. Gran remed. Comprimidos. Pa ganhar. Não tem. Vaccin. Vacina. Pique. Injeção.
Mãe fé alergia. Eu tenho alergia. Ancente. Grávida. Acoucher. Dar à luz. Leg. Menstruação. Capote. Camisinha. VIH. Sida. HIV. AIDS. Como pa bom. Estou passando mal. Mãe malada. Estou doente. Mãe bezen ao hospital. Preciso ir ao hospital. Primeiro sonho. Emergência. Pronto, socorro. Faire rendez-vous com o docteur. Marcar uma consulta. Faire mal. Me dói. Alergia na peau. Micose. Mãe fésica. Eu sou diabético. Mãe fétensão. Eu tenho pressão alta. Indisposer. Desmaiar. Tête fait mal. Dor de cabeça. Ventre fait mal. Dor de barriga. Dor fait mal. Dor nas costas. Rein fait mal. Dor nos rins. Sente fait mal. Dor nos quadris. La fièvre. Febre. Moins grippé. Estou gripado. Na vídeo sa nou pral pale de transport. Avion. Avion. Bateau. Barco. Chaloupe. Canoa. Bis. Ônibus. Taxi. Táxi. Motor. Motocicleta. Machine. Carro. Camion. Caminhão. Ticket. Passagem. Pó. Porto. Airport. Aeroporto. Chauffeur machine. Motorista. Chauffeur motor. Motoqueiro. Permis conduit. Carteira de motorista. Combien ticket avion van? Qual o valor da passagem do avião? Que côté capable pran bis la? Onde posso pegar o ônibus? Bicicleta. Bicicleta. Helicóptero. Helicóptero. Trem. Trem. Na vídeo sa nou pral pale de tan avec le. Tan. Tempo. Cunha. Agora. Pita. Mais tarde. Avant. Antes. Ensuite. Depois. Matin. De manhã. Avant-jour. De madrugada. Jodia na matin. Hoje de manhã. Après-midi. À tarde. Nuit ça. Hoje à noite. Nuit là. À noite. Nuit ça. Essa noite. De nuit. De noite. Lé. Hora. Li iné de matin. É 1 hora
da manhã. Deve de matin. São 2 horas da manhã. Neve de matin. 9 horas da manhã. Midi. Meio dia. Midi e demi. Meio dia e meia. Minuit e demi. Meia noite e meia. Demi é. Meia hora. E né, après-midi. É 1 hora da tarde. Deux heures après-midi. São 2 horas da tarde. Sept heures du soir. 7 horas da noite. Sept heures moins quart. 7:15. Sept heures et quart. 7:15. Sete e demi. 7:30. Minuit. Meia noite. Minute. Minuto. Ok? Na vídeo sa no pral aprende tudo sa no kajuen na kai. Cuisine. Cozinha. Chambre pour dormir. Quarto. Salle. Sala. Salle pour manger. Refeitório. Toilette. Banheiro. Toilette côté ou chita. Vaso sanitário. Douche. Chuveiro. La cour. Quintal. Cabane. Cama. Chaise. Cadeira. Taba. Mesa. Pendrilhada. Guarda-roupas. Matra. Cabane. Colchão. Servieta. Toalha. Drá. Cobertor. Len. Lençol. Zorier. Travesseiro. Clé cadenas. Chave. Pas jeter fadra lá. Não jogar lixo aqui. Na vídeo só nós vamos apresentar o quelque vocabulaire português. Yon moun, alguém. Person moun, ninguém. Tout moun, todo mundo. Tout, todo. Anye, nada. Guo, grande. Piti, pequeno. Piguo, maior. Pipiti, menor. Ampil, muito. Ticras, pouco. Tinonjuet, apelido. Finati, sobrenome. Goneg, negão. Mun, pessoa. Munyo, as pessoas. Pepla, o povo. Avec, com. Ansam, junto. Yun, um. Kek, alguns, algumas.
plusieurs, vários, várias, toujours, ainda, pouco, ainda não, une autre fois, mais uma vez, ça, isso, ça, esse, si là, essa, pi bon, melhor, pi mal, pior, loin, longe, tout près, perto, plus, mais, moins, menos, oui, sim, non, não, s'il vous plaît, por favor, merci, obrigado, un pile, muito, m'aller, vou embora, en aller, vamos embora, excusez, com licença, excusez, desculpa, monsieur, senhor, madame, senhora, mademoiselle, moça, jeune garçon, moço, petit monde, criança, petit bébé, nenê, bon, bom, pas bon, ruim, uo, alto, côte, baixo, guo, gordo, gorda, meg, magro, magra, fo, forte, feb, fraco, fraca, sesh, seco, seca, mouillé, molhado.